Mas elas têm que ser jogadoras. Eu disse, porque eu sou. Normal. Mas elas estão saindo. Mas falta que saia.
Thank you.
Thank you.
Vital, quanto é que é campo do campeonato? 35. Ah, 50 não, 35. Eu não vou pegar todo o dia, você vê. Não. Portanto, nos 12 primeiros jogos, que nós perdemos, foi aqui vir o lugar. 35. Foi ou não? Então, ou não está a hora? Para que daí? Para mim, vamos jogar. Joga.
Thank you.
Não, o Argentino não ganha. Não, o Argentino ganha. Só que essa é a pergunta. Já está a perder, se não ganha ali. Agora que ele não conseguiu conhecer. Sim, ganha. Thank you.
Sandri, finisci la barra. Vuoi arrivare tu?
Vamos para a França, vamos!